Boa noite. Você assiste a partir de agora o Espaço Público, programa de entrevistas da TV Brasil. Hoje nós faremos um programa especial, direto de nossos estúdios em São Paulo. Nosso convidado é o jurista Hélio Bicudo, que foi defensor de direitos humanos na década de 1970, personalidade importante no Partido dos Trabalhadores durante 25 anos e que é um dos autores do pedido de impeachment da presidente Dilma, do PT. Como o programa de hoje é gravado, não haverá participação pelas redes sociais. Aqui em nosso estúdio, convidamos Eleonora de Lucena, repórter especial do jornal Folha de São Paulo. E contamos, como sempre, com a participação do jornalista Florestan Fernandes Júnior, da TV Brasil. Eu sou Paulo Moreira Leite. Boa noite, Hélio Bicudo. Boa noite. Bem, nós estamos muito felizes de receber o senhor aqui, que está ocupando um papel nesse debate sobre o mandato da presidente Dilma. Eu gostaria de perguntar ao senhor como é que o senhor se sentiu hoje de manhã, com a notícia de que o presidente da Câmara, o deputado Eduardo Cunha, teve uma operação de busca e apreensão em todos os seus endereços, em Brasília, no Rio de Janeiro, e que o presidente Eduardo Cunha é cada vez mais assim envolvido em denúncias. E foi justamente ele que acolheu o seu pedido de impeachment contra o presidente. O senhor, como é que o senhor vê isso? O senhor sente algum constrangimento? O senhor acha que uma coisa não tem nada a ver com a outra? Como é que é isso? Eu acho que o pedido não foi dirigido à pessoa física, foi dirigido ao homem da Câmara, que é encarregado de receber esse tipo de solicitações. Então, ele é apenas o veículo, ele não é uma pessoa que decida se faz ou não Mas faz. ele decidiu, né? Ele acolheu ou não, né? Não, o fato é ele teria que acolher. Ah. Eu acho que essas coisas não são assim, acontece por acaso. Quer dizer, ele não tem o poder de negar. Ele é apenas o veículo do pedido. Vamos conhecer um pouco mais sobre o jurista Hélio Bicudo. Hélio Bicudo tem 93 anos. Ele formou-se em Direito pela Universidade de São Paulo em 1947. Construiu uma história política ligada a grandes acontecimentos. Ele foi simpatizante da antiga UDN, partido que combateu Getúlio Vargas e seus herdeiros nas décadas seguintes. Em 1963, chegou a ocupar, por um breve período, o Ministério da Fazenda no governo João Goulart. Durante a ditadura militar, Bicudo foi um promotor corajoso na luta contra a violência policial. Denunciou o Esquadrão da Morte, grupo de extermínio mantido por setores da polícia de São Paulo. Também acusou o delegado Sérgio Paranhos Fleury, do DOPS Paulista, um dos principais símbolos da tortura de presos políticos, de chefiar o esquadrão. Hélio Bicudo entrou para o Partido dos Trabalhadores 10 meses depois da fundação da legenda. Foi companheiro de Luiz Inácio Lula da Silva na campanha de 1982, quando ocorreram as primeiras eleições diretas para governador de estado desde 1965. Durante a gestão de Luiz Erundina na Prefeitura de São Paulo, foi secretário de Negócios Jurídicos. Elegeu-se deputado federal em 1990 e foi vice-prefeito de São Paulo durante a gestão de Marta Suplicy, entre 2001 e 2004. Ele deixou o Partido dos Trabalhadores em 2005. Na eleição de 2010, Bicudo fez campanha por Marina Silva no primeiro turno e por José Serra no segundo. Em 2014, pediu votos para Aécio Neves contra Dilma Rousseff. Em 2015, ele apresentou o pedido de impeachment da presidente, que seria acolhido pelo presidente da Câmara de Deputados, Eduardo Cunha. Numa resposta ao governo, que classifica o pedido de impeachment como golpe, Hélio Bicudo declarou: "Eu acho que é preciso dizer para Dilma ler a Constituição. Lá está escrito que o impeachment é um remédio constitucional. Não existe esse negócio de golpe. O impeachment é o processo democrático em curso." Professor Hélio Bicudo, teve aqui no estúdio com a gente o seu colega, amigo, pessoal, Dalmo Dallari. Ah, sim. E ele discorda radicalmente do senhor. Eu também discordo dele. Bom, eu queria só trazer aqui a lembrança do Dalmo, que ele diz o seguinte, que o artigo 85 da Constituição deixa claro que as possibilidades de afastamento de um presidente está restrito ao crime contra o texto constitucional. Para ele, as pedaladas fiscais não se encaixam nessa determinação. Não se cometeu nenhum crime contra a Constituição Federal. Trata-se de um artifício contábil.
A presidente Dilma não teve nenhum proveito pessoal ou para favorecer alguém e não houve prejuízo público. Fica então a pergunta, professor, por que as pedaladas fiscais só são crimes no governo Dilma e não nos outros que antecederam? Será que se foi crime, os atos que os outros tomaram terão que ser cancelados? Olha, eu acho o seguinte, em primeiro lugar, as pedaladas fiscais não são o único fundamento do pedido de impeachment da Dilma Rousseff. Né? Existem outros fatos, né, que estão catalogados no pedido de impeachment que não dizem respeito às pedaladas. As pedaladas são um incidente, não o principal. E qual o principal? O principal é toda a corrupção, né, que lastreia o trajeto da Dilma Rousseff no governo da República. O senhor diz, assim, o senhor acredita que ela está diretamente, pessoalmente, porque essa é a questão do criminal, né? Envolvida? Olha, eu acho que um presidente da República, se não estiver dentro desse problema, ele não é presidente da República. Então, o que ele está fazendo lá? Então, você acha que é por dedução? Por exclusão? Lógica. As pedaladas fiscais começaram como prática de uma gestão do governo federal em 1996, no governo Fernando Henrique Cardoso. O que, que o senhor acha dessa prática tão disseminada e se o fato dela ser persistente nos governos do PSDB também, isso não fragiliza esse pedido? Eu acho que essa questão das pedaladas fiscais não são o objetivo fulcral do pedido de impeachment da Dilma. O pedido de impeachment da Dilma, não sei se vocês leram, não é? É no sentido muito maior de uma corrupção generalizada no seu governo. De maneira que as pedaladas fiscais é uma coisa, para mim, menor do que os outros delitos que a Dilma cometeu ou permitiu que fossem cometidos, por exemplo, na questão da Petrobras. Como é que ela, que era a gerentona, né, da questão do petróleo, né, se deixa enganar como se deixou enganar? No caso da Alstom em São Paulo, professor, como é que o senhor vê essa questão? Quer dizer, também houve um descaso do governo paulista com relação a... Eu sabe que eu não segui esse problema da Alstom. Agora, o senhor, durante a prefeitura da Luiz Erundina, o senhor foi secretário da Justiça. De negócios jurídicos. Como é que foi naquele momento? Porque ela tinha minoria, né? O PT daquela época era um PT que não aceitava fazer composição, não é isso? Eu acredito, não me lembro. Como é que foi viver aquela experiência? Porque também queriam ela fosse caçada, né? Eu trabalhei com a Luísa. A Luísa é uma mulher que serve de exemplo do ponto de vista pessoal e político, né? E nunca tive qualquer problema, a não ser no caso de um dos secretários dela que quis meter a mão e tal, e que ela se rebelou contra isso e tal. Professor, falando então da sua trajetória, que é uma trajetória bastante rica, né, na história brasileira, o senhor teve um papel muito importante na ditadura militar. Durante o período da ditadura militar, o senhor enfrentou, denunciou tortura, o senhor enfrentou o Esquadrão da Morte, enfrentou o Sérgio Panenhos Fleury, que era um ícone, um símbolo do governo, a parte mais dura do regime militar, da ditadura. Hoje, o senhor está... Nesse processo de impeachment, o senhor está aliado a figuras como o Jair Bolsonaro, que tem muitas afinidades, digamos, com esse regime que o senhor tanto combateu. Como é que o senhor se enxerga com esses seus companheiros? Eu não estou aliado a ninguém. Não é? Eu não conheço a figura do Bolsonaro, a não ser pelas notícias dos jornais, e a minha atuação não tem nada a ver com a atuação deles. Mas o senhor, por exemplo, assim, não entenda que nós estamos querendo questioná-lo. Pelo visto, não, né? Não, eu quero fazer uma entrevista esclarecedora, né? Por exemplo, o senhor esteve domingo num caminhão, né, de um desses movimentos, que são movimentos claramente de inspiração, que o senhor não é. O senhor é estranho, o senhor é uma figura que causa estranheza a sua presença lá. Por isso é que a gente está colocando isso. Porque as pessoas que estão ali, indiscutivelmente, são pessoas que não têm, assim, compromissos com a democracia, como o senhor demonstrou na sua vida. Que não tem a coragem que o senhor já demonstrou na sua vida. Quando o senhor enfrentou o Fleury,
assim, as pessoas que eu conheço, as pessoas vivas, você têm medo. Que, você sabe medo. Que eu não enfrentei então, o Fleury. Eu usei das minhas funções para sim, denunciar. Mas outros não usaram, como você sabe, muitos outros não usaram. Mas eu fui designado pelo Ministério Público para fazer isso. Mas podiam ter feito. Podia ter feito mal feito. Não, mas né? Se eu fui designado, que, né? Eu não aceitaria ou não. Já que eu aceitei, eu fiz o que tinha que fazer. Então, essas pessoas estavam ali. E isso é que choca. O senhor não... Você sabe... As pessoas estão ali, como eu não estou entendendo. As pessoas que estavam ao lado do senhor são pessoas que estavam aplaudindo a ditadura. São pessoas que, no fundo, admiravam o Fleury. São pessoas assim... Eu não vi nenhuma pessoa que admirasse o Fleury ou que fizesse aplauso à ditadura do meu lado. Mas vocês estão falando assim, são pessoas que falam pela boca dos militares. Vamos fazer o seguinte, traz a figura aqui, vamos ver. Você não sei, então, assim, isso é muito fácil de dizer, mas não é fácil de comprovar. Bom, professor Hélio, o Dalmo Dallari, que diz que a coisa melhor que ele fez foi não entrar em nenhum partido político, né? Que ele passou a vida dele como jurista e não quis saber de partido político. Ele até acha que o senhor não devia ter entrado num partido político. Isso é a opinião dele, né? Dele, é. Agora, de qualquer maneira, o senhor foi deputado federal pelo PT e vice-prefeito de São Paulo pelo PT também. Por que que o senhor decidiu sair do partido e qual o senhor acha que vai ser o futuro do Partido dos Trabalhadores? Olha, eu decidi sair do partido porque o partido não tinha trajetória que eu achava que o partido deveria ter, no sentido, né, de honrar, né, a posição que ocupava perante a população. Então, eu achei que não era a ocasião de me manter num partido que havia perdido as suas origens. Quais foram as origens do PT? Não são, não dizem nada a respeito da atuação do PT hoje. Né? O PT é apenas um partido político e que faz a má política como todos os políticos estão fazendo. O senhor não reconhece que, por exemplo, programas de distribuição de renda, como Bolsa Família, programas como política de investimentos que tinham a finalidade de elevar o emprego, até mesmo políticas de educação, que com todos os limites que a gente possa ter, que imperfeições que se possa apontar, colocaram muitas pessoas na universidade, tem bolsas para pessoas sem recursos no exterior, inclusive. O senhor não vê que, com todos os efeitos que a gente possa apontar, eles são inúmeros, indiscutivelmente? Não tem um diferencial aí? Eu acho que essa questão é uma questão de direito público. Quer dizer, você não pode amarrar a sociedade num determinado momento, ela evolui. E nessa evolução, evidentemente, estão todos esses pontos que o senhor acabou de falar. E que qualquer partido que estivesse no poder faria o que foi feito. Acho. É mesmo? Acho. Por que não fizeram, então? Desculpa. Não fizeram porque não estavam no momento. Ah, é? O momento foi o momento que o PT usou para fazer. Então foi quase uma fatalidade. Só não é fatalidade. É um determinismo. É a história. Nós vamos ouvir o professor Heleno Torres, professor titular de Direito Financeiro e Tributário da Faculdade da Universidade de São Paulo, onde o senhor foi aluno também. Ele gravou uma pergunta. É possível realmente dizer que existe um crime contra o orçamento público se as contas ainda não foram julgadas pelo Congresso Nacional, mas temos apenas o parecer prévio do Tribunal de Contas da União? O que ele quer dizer é o seguinte, é que em 2015... As contas do governo Dilma não foram julgadas. Sim. A gente tem um parecer no Tribunal de Contas da União, um parecer prévio no Tribunal de Contas, que nós sabemos agora, o senhor dizendo, nem são juízes, são políticos que estão lá, né? Bom, é o Tribunal Auxiliar não do Congresso. Não sei se são políticos ou não. São pessoas que estão exercendo uma função pública. Tá certo. Eles é que deram esse parecer. O senhor acha que é prematuro julgar? Não, eu acho que é um parecer que está... à vista de todos, as pessoas podem examinar, verificar se ele tem fundamento ou não. Eu acho que é o caminho normal de um problema grave como esse, né, das pedaladas fiscais. Porque, assim, hoje em dia, assim, eu fui estudar um pouco esse assunto também, como o senhor, né? E dá para ver, assim, aquilo que nós chamamos de pedaladas fiscais são aqueles decretos suplementares, né? Decretos não numerados.
Porque as pessoas acham muito estranho porque são decretos não numerados. Então, o que são decretos não numerados? Não. Você vai lá, existem, estão registrados, tem data, tem dia, tá. São milhares. Né? Assim, teve um ano que acho que foram 2.000. E no final de ano, às vezes no mês tem muitos, porque só que são decretos de valor assim, ora muito grande, ora pequeno. Mas o dinheiro da União, o dinheiro legítimo da União, ele não se move sem um decreto, seja ele qual for. Você não faz um pagamento sem que alguém te autorize. Não tem jeito. Então, por isso que parece que tem. E alguns decretos são chamados de decretos numerados ou decretos suplementares. Eles não alteram o gasto final. Eles não modificam o déficit público ou o superávit público. Não é. Eles alteram assim. Você tem um dinheiro assim, que era para um departamento daquele ministério, o dinheiro permanece naquele ministério, mas ele pode transitar em determinadas áreas conforme o ministério, conforme a sua coisa. E a gente sabe que hoje o próprio TCU se beneficiou de decretos suplementares. O STF, o Senado, o senhor não acha que estão fazendo um cavalo de batalha sobre uma coisa que realmente, assim, porque o senhor disse que os outros casos são importantes, são mesmo, mas os outros casos as pessoas não conseguem apontar a intervenção. Como não? Se o senhor leu o pedido de impeachment que nós entregamos, estão lá todos os delitos praticados. Pela presidente? Pela presidente. Qual? O senhor leu? Eu conheço. Eu só procurei. Então não diga. Mas então, o negócio é um calhamaço desse tamanho, que eu não vou lembrar casuisticamente disso daquilo. Mas mostra toda a corrupção que ocorreu no governo da Dilma Rousseff. Professor, mas leia primeiro. Professor, a gente tem na memória o processo de Fernando Collor em 92, do impeachment de Fernando Collor, em que haviam indícios e houve acusações muito sérias de enriquecimento pessoal do presidente Collor na época. Gastos, desvio, corrupção, e que ele foi acusado de ter embolsado o dinheiro em benefício próprio. O senhor diria que a presidente Dilma hoje tem um comportamento semelhante? O senhor acha que ela pessoalmente usufruiu? Ela se beneficiou desses casos? Acho que é indissolúvel a pessoa física da pessoa jurídica. Ela é presidente da República. Então, ela não pode desconhecer determinados fatos que passam por ela sem ela tomar conhecimento. Isso não existe. Então, ela não é presidente. Qual é a comparação que o senhor faz entre Collor e Dilma? Eu não faço comparação porque eu não comparo pessoas diferentes. Né? O Collor é uma pessoa, a Dilma é outra pessoa. E o senhor começou no início falando, a primeira pergunta foi justamente sobre Eduardo Cunha, que é o fato hoje, da busca e apreensão nas residências dele. Qual é a sua... O senhor falou também que ele é apenas um instrumento, né, no caso do não, não é um instrumento, ele é a pessoa... É a pessoa que está no lugar, ali sentado na cadeira, que recebe a papelada. Para fazer aquilo que fez. Qual é a sua visão do político Eduardo Cunha? Olha, eu não tenho nenhuma visão política de Eduardo Cunha, porque eu não tive nenhum entrevero com ele. Nós entramos com pedido de impeachment na secretaria da Câmara, né, e seguiu os trâmites legais. Que se ele é o homem que vai despachar, a quem você vai entregar? Esse processo fica prejudicado por todas essas acusações não, que pesam? Absolutamente. Sobre... O processo, ele apenas admitiu a admissibilidade do processo. A questão desse processo, quer dizer, se ele seguir os trâmites normais, o vice-presidente deve ser afastado também, já que ele assinou algumas das pedaladas? Olha, isso é um problema do futuro. Eu não vou responder nem sim, nem não, porque eu não sei. Mas a chapa, não é uma questão de dar chapa? Não, eu acho que não. Não? Eu acho que não. É do exercício. Eu acho que ele foi eleito junto com a Dilma, mas ele não tem esse casamento selado com a Dilma. Tanto que ele se separou. Eu tenho essa dúvida. Porque se o Michel Temer, como vice-presidente, assinou várias pedaladas, tá certo? Ele participou, de uma certa maneira, de um ato ilícito, segundo a visão do seu processo, do seu Exatamente. Encaminhamento, tá certo? Então, assim, na sua visão, como jurista, ele deveria ser poupado ou não? Olha, tendo é uma assinado. Questão, você sabe que eu não examinei essa questão, né, do problema do Michel Temer estar envolvido ou não
né, nesse processo de pedaladas e tal. Eu acho aqui entre nós que a pedalada não é o fundamental. O fundamental são outros fatos de corrupção que ocorreram durante o governo da Dilma e que não foram esclarecidos. Agora, eu quero de novo também tirar uma outra dúvida. O PMDB está nesse governo há muitos anos. E a gente vê nas operações que foram feitas que o partido, inclusive hoje, né, está com investigação da Polícia Federal de vários membros do partido. Né? Ou seja, eles são partidos que estão no governo. Ou seja, se houve, dessa maneira que o senhor está falando, uma roubalheira generalizada, o PMDB também estaria envolvido junto com o PT e outros partidos que fazem parte da base, ou não? Eu acho que sim. Então, nesse caso, o senhor acha que deveríamos ter uma nova eleição? Olha, eu acho que o mais racional seria exatamente isso. Você limpar o espaço e fazer uma nova eleição. Eu acho que isso cabe muito bem. Esclareceu? Esclareceu. Agora eu posso fazer uma pergunta, não estou interrompendo ninguém. Pode, lógico. O senhor foi deputado no período em que a reeleição foi aprovada. É uma emenda constitucional. Não, a reeleição foi aprovada antes. Isso. O senhor não estava lá quando a reeleição foi aprovada? Não, não estava, eu não estava lá. Eu fui deputado depois. Não, foi deputado eu fui de 90, deputado 98, depois. 98, não foi isso? Eu fui deputado... Exatamente. A reeleição foi aprovada em 97. É, eu fui depois. Isso, não, depois. Em 98 você não era deputado? O senhor me disse agora que era deputado. Bom, se for ou não for, eu sempre fui contra. Eu queria saber o que o senhor lembra desse período. Eu não tenho muita lembrança. Eu tenho a lembrança de que eu fui contra. Só? É a única lembrança que o senhor tem. Como é que o senhor analisa? Porque o senhor, como o senhor entrou na política, né, e viveu de perto, inclusive junto com meu pai, nós fizemos uma boa dobradinha. Onde foi que o Brasil errou para a gente chegar nesse momento que a gente está vivendo hoje? Quer dizer, é o fim de um ciclo, o encaminhamento da redemocratização foi errado, é necessária uma reforma política urgente. Como é que o senhor vê essa questão? Olha, esse negócio de reforma política é uma coisa que nunca vai acontecer. Porque quem vai fazer essa reforma política? Os políticos que estão lá? Então, eles não vão fazer reforma política nenhuma, ou uma reforma política que não os atinja. Então, a gente pensar em reforma política é pensar no tempo. Quer dizer, pode ser que no tempo nós consigamos modificar os estatutos que foram colocados agora. Mas você acha que continuar dessa maneira, nós vamos continuar tendo os mesmos problemas? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Nesse momento, qual seria o seu partido? Eu não tenho partido. Mas como é que o senhor se define politicamente? Eu me defino como um cidadão brasileiro. Sim, mas politicamente, qual politicamente, é a sua visão? Como cidadão brasileiro. Eu posso opinar segundo a minha cabeça e não a cabeça partidária. Eu não pertenço a partido nenhum. Quer dizer que hoje o senhor está afastado da questão partidária. Você acha que foi um erro? Partidarismo. Você acha que foi um erro do senhor? Você ter acreditado num partido e ter... Não, o erro não foi. Foi uma boa experiência. Tá? E o senhor acha que o PT, no começo, tinha um sentido... Eu acho que tinha um sentido e mudou de rumo, né? Quando ele mudou de rumo, eu saí. E que momento que foi isso que você percebeu? Foi 10 anos depois que eu entrei no PT. 10 anos depois? É. Então foi antes da eleição do presidente Lula? Foi antes. Durante já o governo da Marta, o senhor não teve atritos com a prefeita? Não, nenhum. Não? Porque nós distribuímos, na ocasião, o que cada um iria fazer. Ela me perguntou, o que você quer fazer? Né? Eu disse, eu quero tomar conta da área de direitos humanos. Ela disse, então você vai tomar conta da área de direitos humanos. Nunca deu um palpite a respeito. Bem, nós vamos fazer um rápido intervalo, mas voltamos em instantes com o jurista Hélio Bicudo. Não saia daí. O Espaço Público está de volta com o jurista Hélio Bicudo. Vamos ouvir, para começar, Juarez Tavares, professor titular na Faculdade de Direito da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Ele gravou uma pergunta. Você se desligou só do PT? Ou você também renunciou aos seus ideais de esquerda que você sempre professou e sempre defendeu? Eu não entendi o que ele disse. Ele está perguntando se o senhor abandonou apenas o PT ou também o seu posicionamento de esquerda.
Olha, eu não gosto dessa classificação de esquerda, centro e direita. Eu sou o que eu sou, independentemente de qualquer qualificação que se possa dar. Uhum. O senhor hoje tem um posicionamento favorável aos movimentos sociais, por exemplo, ao MST? Depende da maneira pela qual eles se conduzirem. Uhum. Mas qual é a sua visão hoje, por exemplo, sobre o MST? Eu acho que o MST é um, como é que se diz, não sei se é um partido político. Um movimento. É um movimento muito ligado ao governo. Então, quer dizer, o que eles fazem é com o beneplácito do governo. Eu acho que isso não é bom para qualquer entidade pública. O senhor, como homem, desculpe, gente, eu estou fazendo mais perguntas aqui, mas como um homem ligado à igreja, como é que o senhor viu o posicionamento da igreja, aqui, igreja católica, contra o impeachment? Eu não sabia que eles tinham feito esse parecer. A CNBB se manifestou contra. Eu acho que isso aí é um comodismo, né? Que a igreja, ao invés de tomar atitudes, como foi no tempo de D. Paulo Evaristo, ela está aquietada como igreja e não como um fator que deveria ser preponderante na sociedade para canalizar os interesses de cada um. Professor, nós vivemos um momento ímpar na história brasileira. Estamos com um processo... Não, mas estamos, além dessa questão da discussão do impeachment, há um processo da Lava Jato que tem colocado figuras muito importantes na cadeia. Grandes empresários, né, banqueiro, senador, um senador da República, enfim, políticos. Nós estamos num momento bastante diferente da história no Brasil. Volta e meia se ouve o argumento de que uma mudança de governo significaria um abrandamento nessa busca, nesse combate à corrupção. Como é que o senhor enxerga essas ações ligadas à Lava Jato, que resultaram nessas prisões de tanto impacto no Brasil, e como é que o senhor vê isso daqui para frente, numa hipótese de impeachment, enfim? Como é que o senhor vê esse momento do ponto de vista jurídico? Eu acho que o Brasil está realmente no ponto em que deveria estar. Quer dizer, vamos apurar as irregularidades, aonde elas acontecerem e por quem elas forem cometidas. Eu acho que isso é o normal, né, de um país civilizado, de um país democrático. Eu gostaria de fazer uma pergunta para o senhor. Com a sua experiência de promotor público, eu gostaria de saber o que o senhor acha do caso do chamado metroduto, não sei o que é isso. O escândalo de corrupção do metrô de São Paulo, que é um caso conhecido, que envolveu denúncias, inclusive do Ministério Público Suíço, e que nunca foi investigado. É muito mais antigo. Eu queria saber se o senhor acha possível que esse caso seja, assim, uma demonstração de que há um caráter seletivo na investigação de crimes de corrupção que tem consequências políticas no Brasil. O senhor acha possível? Eu acho que cabe ao Ministério Público, evidentemente, fazer as investigações. Mas o senhor acha que, quando ele não faz, ele pode concluir isso? Não, eu acho que nós temos que exigir do Ministério Público que faça. E quando ele não faz? Ele não faz, você tem os caminhos legais para obrigar o Ministério Público a cumprir as suas funções. Como não? Ele não tem autonomia? Ele não tem autonomia, mas ele não é dono da verdade. Ele não é dono das causas. E por que essas causas não andam? Não, bom, isso não compete a mim dizer. Claro, não anda com a sua experiência, o nosso sistema político é um sistema apodrecido. Felipe, o senhor acha que a democracia brasileira hoje, o estágio da democracia, nós estamos em pleno exercício da democracia, ou as instituições brasileiras estão abaladas em razão de todos esses acontecimentos? Como é que o senhor vê o nosso estado atual da democracia? Eu acho que é um período de marcar posições. Eu acho que a democracia brasileira tem que resistir às inflexões contrárias a ela e manter
a sua Quais posição. Quais seriam essas inflexões? Através das instituições, como o Ministério Público e o Poder Judiciário. Mas o senhor enxerga ameaça às instituições e à democracia brasileira nesse momento? Não, não acho. Eu acho que a democracia brasileira está revitalizada na atuação atual. O senhor, quando foi do governo da Erundina e depois do da Marta, né, quer dizer, o senhor teve uma experiência em duas prefeituras, em dois momentos distintos. No caso da prefeita Luiza Erundina, ela pegou uma prefeitura quebrada, sem dinheiro, com várias obras que foram iniciadas e não terminadas, obras que foram questionadas, né, pelo seu valor, né? Teve a passagem do Vale do Anhangabaú, que foi feito um buraco imenso, aqueles buracos embaixo do Rio Pinheiros, enfim. Naquele momento, Erundina, o senhor, chegaram a ter acesso a documentos que comprovassem desvio de dinheiro, que aquelas obras foram feitas para enriquecer políticos e empreiteiros? Olha, eu não sei, porque eu não me recordo dessas questões postas durante o governo da Luiza. Eu acho que a Luiza, se essas questões foram postas, ela deve ter tomado a atitude correspondente, né, à apuração dos fatos e punição dos culpados. Porque naquela época várias obras foram paralisadas por ela, e ela inclusive foi criticada, e muito criticada, por ter parado as obras e remanejando a verba para escolas, hospitais. Aquilo tudo foi uma experiência importante para o senhor? Como é que o senhor analisa aquilo? Eu acho que foi. Eu acho que o governo da Luiza foi um governo que pontuou as situações que não tinham sido enfrentadas até aquela ocasião e que mostraram um novo horizonte para os interesses da população. Uhum. Torélio, essa sua posição em relação ao impeachment, todo esse seu processo, a abertura do processo de impeachment, essa ação, tem provocado, claro, muita polêmica, inclusive na sua própria família. Um dos seus filhos disse que o senhor está sendo usado para botar lenha na fogueira, na fornalha. Eu não gostaria de tocar, uhum, porque é um problema de família e eu não gosto de pôr os problemas da minha, uhum, família fora da família. Certo, e como isso foi divulgado publicamente... Pois é, mas eu não tomo conhecimento. Uhum. Qual o caminho que o senhor acha que o país vai ter daqui para frente? Porque hoje, com essas operações da Polícia Federal... A questão do impeachment ficou um pouco nebuloso. A gente percebe que começou a haver visões contrárias a respeito de tudo do que está acontecendo aí. Se por acaso o impeachment pelas pedaladas não sair, o senhor acha que nós vamos enfrentar outros problemas lá na frente? Eu acho que sim. Eu acho que se a Dilma continuar no exercício da presidência, nós vamos ter 3 anos de problemas. Okay? E que, porque você não resolve agora, e ela não vai deixar resolver depois. E eu gostaria de perguntar, por que o senhor acha que a saída da Dilma mudaria, criaria, resolveria algum problema? Eu acho. Quando as coisas não andam bem com uma pessoa, vamos mudar essa pessoa. Isso é a democracia. Claro, mas o senhor admite, vou perguntar se o senhor admite, a possibilidade de que, embora a democracia estabeleça, autorize o impeachment, ela estabelece regras. E uma dessas regras é o crime de responsabilidade, a regra básica. É diferente do voto de desconfiança do parlamentarismo. O parlamentarismo basta o governo, a maioria dos partidos concluir que aquele governo não serve ao país, você troca. O voto de desconfiança ele cai e convoca eleições. Ou assume o partido majoritário, depende do país. No caso do Brasil, você tem a questão do crime de responsabilidade, que tem que estar bem caracterizado. Mas o crime de responsabilidade, eu não tenho aqui o nosso pedido de impeachment. Pois é, infelizmente. Está muito caracterizado, não apenas nas pedaladas fiscais. Está muito claro, né, em toda a corrupção que foi descoberta da Petrobras, por exemplo. Mas a dificuldade, eu vou perguntar para o senhor, qual foi exata... Porque no caso do Fernando Collor, eu vou falar de um caso que houve um impeachment, e o crime de responsabilidade parecia caracterizado pelo fato de que os benefícios da corrupção eram evidentes.
Eles chegavam à casa do presidente, inclusive se materializaram um automóvel e outros benefícios. Isso não, foi, isso nesse caso, está difícil. Se você me permite, nessa ocasião, havia uma mobilização contra o Fernando Collor. Então, foi muito fácil correr. Hoje não existe essa mobilização unânime em torno da Dilma. Doutor Hélio, eu fico pensando aqui o seguinte, né, nessa questão da dúvida, e eu também tenho dúvida, para falar a verdade, porque eu tenho muita dúvida. Porque, quem não tem? É, a gente acabou de sair de uma eleição e durante o fim dessa eleição, a oposição falava, se ganhar, não vai assumir, se assumir, não vai governar, vai ter impeachment. Eles já falavam em impeachment durante a campanha. Os jornais já falavam impeachment durante a campanha. Primeiro falaram em impeachment por conta de recursos de Caixa 2, depois falaram de pedaladas, depois falaram de pedaladas de 2015, enfim, foram vários motivos que eles foram arrumando. Então, assim, eu tenho dúvida, porque 54 milhões e meio de pessoas votaram na Dilma e ela, de fato, ganhou uma eleição. Nós vivemos no presidencialismo e realmente um governo ruim não pode sair porque está num momento ruim. Porque se fosse assim, governadores de outros estados que foram eleitos também deveriam sair. Porque, pelo que eu acompanho em pesquisas, tem governadores aí com péssima avaliação e acabaram de ser eleitos. Uhum. E o fato de você caçar uma pessoa sem um respaldo claro do porquê que ela está saindo do poder, dá a impressão de que o senhor está caçando o voto de 54 milhões e meio de pessoas. Ou seja, como é que ficam esses eleitores? Quer dizer, então ela ganhou. O grupo que não ganhou levanta um processo, esse processo anda e ela vai ser cassada? Quer dizer, como é que fica a nossa democracia? Isso não vai prejudicar a nossa democracia? Eu acho que não, porque, veja bem, a Dilma teve um volume grande de votos, mas o adversário dela teve quase o mesmo número de votos. Mas nos Estados Unidos também, na Argentina na Venezuela também, na França também. Pois é, mas então não há nenhum movimento contrário. É um movimento que cresce. E esse movimento que cresce diante do quadro atual, né? Dos desmandos, né? do Poder Executivo, então isso canaliza para um pedido de impeachment que é democrático, está na Constituição e que deve ser efetuado de acordo com o momento em que ocorrem. O senhor falou, estava comparando o ritual Collor e lembrando que naquela época houve um clamor popular muito forte e a tramitação no Congresso foi muito rápida, né? Tudo aconteceu de uma maneira muito rápida e hoje o senhor começou a falar que hoje não é assim. Como é que o senhor espera que seja o ritual do impeachment que está tão cheio de nó? Eu acho que tem que correr dentro da normalidade democrática. Há um pedido de impeachment. Ele foi entregue e foi aberto o processo. Vamos ver como é que vai correr esse processo. E como é que o senhor acha que deveria correr? Porque tem várias dúvidas sobre como... deveria, porque isso escapa das minhas mãos. Mas tem dúvidas sobre como é que deveria ser. Não, nós estamos querendo que o pedido seja deferido. Agora, como ele vai correr na Câmara, não é um... Eu não tenho a bola de cristal. Não, mas o papel do Supremo Tribunal Federal nesse processo, o senhor acredita que vai ser qual? O quê? O papel do STF, que amanhã... Eu acho que o papel do STF devia ser o papel do juiz. O juiz é lá. Essas intromissões desse Hã? Do Eduardo Cunha. Não. Do STF. Não, do ministro. Ah, um deles. Eu acho que são intromissões indevidas de um poder sobre o outro. Ah, o senhor não concorda, isso. Então, com o fato dele querer determinar o funcionamento da comissão? Exatamente, porque já existe uma tradição de como essa coisa evolui. Então, não tem que... Não, mas é que, não mas tem é que justamente, se meter, justamente... O juiz não tem que se meter em problemas... dos outros poderes. Ele é juiz, quando chegar lá para ele decidir, muito bem, enquanto não chegar, ele não tem que vir pegar aqui e fazer chegar a coisa lá. Mas a questão do voto secreto, por exemplo, a questão das chapas na comissão, há uma dúvida sobre isso, está no Supremo. Qual é a sua visão sobre isso, sobre esse ritual? Eu não tenho assim uma opinião a respeito. Eu acho que o que foi decidido na Câmara está decidido e acabou. A questão toda é a seguinte, nós estamos aqui falando que o Brasil continua dividido, quer dizer, tem uma divisão aí
pessoas que são a favor, pessoas que são contra e pessoas que estão em dúvida. Exato. Né? Então, eu acho que o nosso pedido é um pedido democrático, porque foi entregue ao Congresso para o Congresso definir. O líder do Partido dos Trabalhadores, Sibá Machado, declarou, observou, que o senhor apresentou o primeiro pedido de impeachment. O presidente da Câmara, até hoje, Eduardo Cunha, disse que era errado apresentar um pedido de impeachment sem fatos de 2015. A partir daí, esse pedido de impeachment que o senhor apresentou, o senhor foi reelaborado para incluir fatos de 2015. O senhor acha que tem alguma... O senhor não acha meio chato isso? Não acho. Eu acho normal. Deixa eu lhe perguntar uma coisa. O senhor acha que a renúncia ou o afastamento ou até a prisão de Eduardo Cunha ajudaria no processo de impeachment? Eu não vou dizer que sim nem não, porque não é da minha alçada. Mas o fato de Eduardo Cunha... Ele é apenas objeto, quer dizer, não. Você entrega, ele faz aquilo que ele tem que ele fazer. Ele recebeu 34 e aceitou um. O quê? Ele recebeu 34 pedidos de impeachment. Recebeu muito? Então, ele não é apenas porque objeto. Não estavam bem elaborados. Então, nossa, ele julgou. Eu não conheço Eduardo Cunha. Então, não sei se tá... Então, quer dizer, o pedido foi bem elaborado e ele aceitou. Quer dizer, o senhor não vê a saída dele como um fator para agilizar o processo? Não, eu acho que é um problema de economia interna da Câmara. Eu não me meto nesse problema. Agora, nós estamos vivendo uma questão que acho que eu, como jornalista, vi de perto, que foi uma crise profunda que nós vivemos nos anos do governo Sarney, né, de desabastecimento, de crise econômica. Exato, e... toda essa insegurança está causando um prejuízo muito grande para a economia brasileira. Né? Não me parece que os políticos e alguns empresários estão dispostos a se unir para enfrentar esse momento, inclusive porque o Brasil vinha tendo um desempenho econômico muito bom. Eu acho que com ou sem a presidente Dilma, o ano que vem será um ano muito difícil. Dois ou três anos muito difíceis. E que pode haver, sim, enfrentamento grave, né, na sociedade civil. Como é que o senhor analisa essa questão, com ou sem a presidente Dilma? Eu acho que a democracia se fortalece, viu, com essas questões todas que vêm à tona e que são discutidas. Eu acho que o nosso regime democrático é suficientemente forte para suportar esse tipo de atuação partidária ou não partidária, de povo ou não povo. Mas a questão que eu estou colocando é a seguinte, a economia parou, a operação Lava Jato, que foi muito positiva no sentido de esclarecer uma série de acontecimentos dentro de algumas estatais. Continuando. Praticamente paralisou a Petrobras, todas as obras da Petrobras, paralisou agora recentemente também a transposição do Rio São Francisco, e várias obras estão paradas no país, não só do governo federal, mas também dos governos estaduais. Ou seja, sem essas obras em andamento, há um desemprego. E isso gera também prejuízos graves para a economia brasileira. Você acha que o Brasil vai ter condições de sair desse buraco? Veja bem, eu acho que o pedido de impeachment não é responsável... Não, por... não estou falando do impeachment, não. Pois falando é, outra não coisa. É responsável por nenhum desses fatos. Uhum. Eu acho que o Brasil tem condições... A economia brasileira, ela está solidamente implantada e tem condições para aguentar esse problema. Eu acho que vamos demorar aí 2, 3 anos para voltar ao passado, né? Mas eu acho que chegamos lá. Eu não sou pessimista, né? Eu acho que essa movimentação toda, ela vai mostrar ao país os verdadeiros caminhos da democracia. O senhor não acha que isso aí se acreditava em 1992, quando ocorreu o impeachment de Fernando Collor? Também se dizia isso em 1992, quando ocorreu o impeachment de Fernando Collor. Não é verdade? Mas eu não vejo paralelismo nenhum. Parece que uma coisa é outra. Então vou dizer uma coisa. O paralelismo é o seguinte. Periodicamente, você tem surtos de moralidade. Você teve um surto de moralidade em 64. O senhor não há de negar, nessa época, inclusive, o senhor deve ter sentido meio na pele esse surto de moralidade. Né? Eu acho que não há surto de moralidade. Eu acho que há consciência da moralidade num determinado momento.
Mas ela é volátil, porque ela vem e volta. Não vejo que ela vem e volta. Ela existe. Agora, aqueles que estão no poder é que devem ter a necessária inteligência para verificar para onde vai o ar. O senhor concorda com o fim do financiamento privado das campanhas? Porque amarra ali. Eu acho. Como é que deveria ser feito, então, as campanhas com dinheiro público? O senhor que já fez campanha sabe que é caro. Eu acho que é difícil de você chegar a uma solução, porque sempre tem o que vem por trás. Uhum. Quer dizer, você tem a Caixa Geral, que divide, mas aqui no Brasil eu não vejo como você ignorar que por baixo vão acontecer as coisas. Em todos os sentidos, quer dizer... Exatamente. Quer dizer, o voto não é do eleitor, o voto é do eleitor, mas o mandato é de um interessado financeiro, é isso? Exatamente. Eu acho que é até a história, nós somos... Há quanto tempo nós temos uma democracia representativa? Pouco tempo. 30 anos, né? Eu acho que tem mais tempo. Entendeu? Essas coisas vão ser decorrendo. Como é que o senhor fazia a campanha? Como é que o senhor arrecadava dinheiro para as suas campanhas? Eu nunca andei atrás de dinheiro para a minha campanha, compreendeu? Como é que o senhor fazia? Era na... Não, eu não... Geralmente era o pessoal de casa que trabalhava para obter donativos e tal, e coisa, mas nunca foi, como é que se diz, uma coisa... fundamental para a campanha. Porque o senhor foi bom de voto, né? O senhor tinha bastante voto. Mas tá a história. Na primeira vez que eu fui deputado, o partido atuava no sentido de eleger determinados deputados, determinados parlamentares. No segundo mandato, o partido não queria mais nada, queria dinheiro. Então eu saí de 100 mil votos para 50 mil votos. O senhor atribui a isso? Hã? O senhor atribui a isso? Ao fato da mudança no partido. É lógico. E aí o senhor desistiu de... Aí eu caí fora. Saí do partido e caí fora. Quanto custa um mandato para deputado? Fica cá. Eu não me lembro, viu? Sinceramente, viu? Porque eu nunca contabilizei. Quem fazia isso era um dos meus filhos. E financeiramente vale a pena ser deputado? Para mim não valeu pena nenhuma, compreendeu? Eu continuei como era, né, antes de ser deputado. Porque eu tinha uma aposentadoria que tenho até hoje, que é do Ministério Público. Então, para mim, essa questão de honorários como deputado é de só menos. Olhando para o futuro, que personagens da história atual vão ficar desse processo aí? Quem o senhor acha que vai se beneficiar desse processo político que a gente está vivendo hoje? Não vejo. Ninguém? Não. Não vejo. Você acha que vai surgir? É? Você acha que vai surgir novas lideranças? Eu acho que tem uma liderança que ainda não se pôs como eu achava que deveria se pôr, que é a do da Marina? Não, da Marina eu acho que a Marina fala e não faz, né? Eu acho que é do sobrinho do Tancredo. O Aécio. O Aécio. Eu acho que é uma figura que está despontando. Eu me lembro que ele, não sei se dizem ou não dizem, mas eu achei que ele fez uma boa administração em Minas Gerais, né, e que pode ser uma pessoa a levar a democracia do Agora, Brasil. Agora, você não acha que a democracia precisa mais do que nomes, pessoas, partidos fortes? Eu acho que precisa mais de atuação, sabe? Uhum. Eu acho, de atuação dos segmentos que compõem, vamos dizer assim, o conjunto, né, da instituição. Uhum. Bem, nós queremos agradecer o convidado de hoje, o jurista Hélio Bicudo. Agradecemos também a jornalista Eleonora de Lucena e a Florestan Fernandes Júnior. Para saber mais sobre o espaço público, entre no site da TV Brasil. E na semana que vem, temos um novo encontro marcado, na terça-feira, com mais um Espaço Público, sempre às 11 da noite. Até lá!